Voltei mais uma vez para compartilhar com você a minha experiência com produtos agora de cabelos e corpo. Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40. O mercado tá cheio de produto, você não sabe o que comprar. E às vezes, uma opinião de uma amiga aqui, outra ali, pode te ajudar a dar um norte e escolher algum produto, ou pelo menos começar a construir uma opinião até que você adquira esse produto ou não. E o primeiro produto que eu vou te mostrar é esse sabonete esfoliante. E eu já fiz a resenha de um sabonete esfoliante, só que ele é o de ameixa. Eu vou deixar aqui em cima o link para você dar uma olhada, se você se interessou e quiser saber mais informações. É um sabonete bem suave, ele não agride a pele, você pode colocar numa bucha, pode passar no corpo. Eu só acho que essa quantidade é muito pouquinha, né? Que ele não é um sabonete que agride, ele é bem suave, ele é bem sutil, então sem problemas de usar todos os dias. Esse é um produto que eu compraria com certeza. Gostei muito do resultado, fora que o cheiro é assim delicioso. E agora a gente vai falar de produtos de cabelo. Eu vou falar inicialmente do famoso e super conhecido, o Bepantol. Esse aqui é um produto que eu usava para fazer as misturinhas dos meus cremes, para dar uma potencializada e também para passar no corpo, porque ele é um produto que você também pode utilizar na pele. Eu confesso que eu não senti muita mudança, eu não senti que houve assim, meu cabelo ficou perfeito e maravilhoso, a minha pele ficou incrível, então eu parei de utilizar. E aí, Silvia, você compraria novamente o Bepantol ou não? Olha, esse produto não compraria não, tá? Eu acho que ele não teve um resultado assim tão esperado. Existem outros produtos à base do Bepantol que eu achei que deu uma funcionalidade maior. Então, não, esse eu não compraria de novo. E aí, quem gosta de limpar o cabelo, deixar aquela limpeza profunda, fazer um detox, ou até mesmo tem o cabelo oleoso e precisa remover tudo e mais um pouco, eu vou te mostrar esse pré-shampoo aqui da Pantene. Esse tipo de shampoo entra aqui em casa porque o marido tem cabelo oleoso, então ele acaba utilizando, e aí eu vou na aba e utilizo também nos dias em que eu faço reconstrução. Esse é um produto sem sal, sem silicones, e ele, na hora que lava, ele não deixa o cabelo assim esturricado. Ele lava, mas fica assim uma certa emoliência, mas não é nada nutritivo, até porque ele é um líquido assim bem transparente, bem adstringente. Agora, esse shampoo aqui, para quem tem cabelo oleoso, ele funcionou bastante. O preço também é bem acessível. Então, se compraria novamente, com certeza ele compraria para uso próprio e eu também continuaria filando o shampoo dele, óbvio. E quem faz cronograma capilar sabe que é super importante você ter aquele produto para nutrição, para hidratação e para reconstrução. Tô parecendo o Silvio Santos. Eu uso muito shampoo porque eu lavo duas vezes, deixo o cabelo fio bem limpo para receber a máscara e posteriormente o condicionador. Então eu comprei esse shampoo aqui da Phelps, que é o X Intense, é um shampoo nutritivo. Já vou te dizer logo de uma vez que é um produto que eu não compraria mais ele sozinho. Por quê? Porque provavelmente ele deve trabalhar junto com o condicionador. Eu achei que ele foi um shampoo que lavou bem, mas que essa pegada da nutrição ele não colocou. Agora, isso realmente acontece porque existem produtos que eles se complementam com a outra parte. Então, pode ser que o condicionador faça aí a grande diferença. Futuramente, eu pretendo fazer a compra da dupla shampoo e condicionador e tirar essa dúvida que tá aqui, ó, me encasquetando. E se você tá procurando aquele produto que é pura praticidade
e que você tem tudo num único frasco, então você precisa utilizar este produto aqui, ó, da L'Oréal. Esse aqui é o Light Pool, tudo em um. Mas é tudo mesmo, tá? É um produto totalmente completo. Eu fiz resenha dele, vou deixar o link aqui em cima. E a primeira foto você vai ver o brilho que o meu cabelo ficou. Realmente esse produto é incrível. Ele deixa meu cabelo molinho, molinho, aquele cabelo que derrete. Perfeito. E a pergunta que não quer calar: eu compraria esse produto novamente ou não? Eu vou te explicar por que que eu não compraria. Esse é um produto que ele é um creme de limpeza inteligente. Então ele faz todo o processo numa única vez. Acontece que ele deixa o meu cabelo mais pesado e mais oleoso. Minha raiz, ela é mais oleosa e as pontas são secas. E aí eu preciso lavar com mais frequência. Só que essa lavagem não dá pra eu fazer com mais frequência, porque eu gosto de escovar meu cabelo e aí não dá pra escovar cabelo todo dia, nem dia sim, dia não. Ele não aguenta, o fio é muito fino, provavelmente vai arrebentar muito, vai queimar muito e vai danificar muito mais o meu cabelo. Então, por causa disso, eu não compraria. Agora, se você lava o cabelo com mais frequência, tipo todos os dias, ou dia sim, dia não, e tem um cabelo mais grosso, um cabelo bem seco, eu acho que esse produto pode funcionar muito bem no seu cabelo. Espero muito que você tenha gostado das experiências que eu partilhei com você aqui nesse vídeo. E se você gostou desse vídeo, não deixe de dar um gostei aqui embaixo e de se inscrever no canal. Sem mistério, é só clicar no botão vermelho escrito inscrever-se, que está aqui, ó, embaixo desse vídeo. Então é isso. Grande beijo pra você e até a próxima. Tchau, tchau.